Sua melancia da cebola. Olha, nego Maia, onde é que tá pegando melancia, mas Luiz. Sempre fechou aqui nesse momento, na casa da garoa. Chovendo muito aqui nesse momento, ó. Olha o tanque aí, ó. Abarrotado de água aí. Fazenda Mandacaru. Paturiei, acabou de passar, deu um voo rasante aqui, doido pra sentar aqui no tanque.